Gente, o vídeo de hoje é uma super resenha. Que assim, gente, esse final de semana que passou agora, eu fui convidada pelo Beleza Natural para um evento de um lançamento da marca. E eles me deram esses produtinhos assim, aqui, que vocês estão vendo. Gente, e assim, esses produtos são ricos em óleo de coco. Toda cacheada ama, né? Então eles já fizeram isso pensando na gente, né, gente? Que amor. Então eu vou ler um pouquinho aqui, fazer tipo uma resenha bem rápida para vocês entenderem e para vocês saberem o que tem, né, nesses produtos novos. A linha BN Pop Toda Diva possui agentes condicionantes com o objetivo de melhorar a penteabilidade, desembaraçar os cabelos e devolver a maciez e a suavidade dos fios. A fórmula também possui em sua composição agentes emolientes que melhoram danos como a porosidade e o ressecamento dos cabelos, além de garantir nutrição e redução dos frizz. Gente, então aí, pra quem odeia frizz, vai amar isso daqui, porque vocês viram, né, que ele tem o poder de reduzir o frizz. Eu gosto de frizz, porque quanto mais frizz, mais volume meu cabelo tem, mas eu sei que tem pessoas que não gostam, então o Beleza Natural fez pensando nessas pessoas. Esses agentes são encontrados no óleo vegetal de coco, principal ativo natural da linha, que é rico em nutrientes e sais minerais. Ou seja, né, gente, essa linha é praticamente 100% óleo de coco. Eu vou mostrar pra vocês a embalagem. Gente, é muito fofa a embalagem. Olha só. E eles já fizeram nesse tamanho assim, sabe, pequenininho, porque é melhor, tipo assim, se você for viajar ou se você precisa levar na bolsa, porque tem muitos produtos que são enormes, né, e aí não cabe. Então eles já fizeram isso, ó, pensando na gente, né? Muito legal. O shampoo e o condicionador tem 300 ml. A máscara de tratamento tem 350 ml. E o creme de pentear tem 300 ml. Mas eles também fizeram na versão de 500 ml para quem gosta de bastante creme, né, gente? Quem não gosta, né? Poderia fazer de 1 kg, gente, porque, né, é muito amor. E a gente usa muito creme. Cabelo cacheado vai muito creme. Como vocês estão vendo aqui, ó, bem do ladinho aqui da embalagem, está um desenho de coco, tá vendo? Porque, gente, assim, aqui tem coco, entendeu? Quando eu falei no vlog pra vocês, quem assistiu o vlog de lançamento, eu falei que tinha coco e todo mundo ficou louca pra saber a resenha. Então, por isso que eu tô mostrando pra vocês. Então, como as marcas, né, ultimamente estão fazendo muitos produtos com óleo de coco na fórmula, o Beleza Natural não poderia ficar de fora dessa, né? Então, ele fez isso aqui, ó, gente, pensando na gente. E uma coisa que eu vou falar da embalagem, eu amei, é super prática. Principalmente do creme de pentear, porque eu amo creme de pentear que tem esse biquinho aqui, tá vendo? Eu acho muito mais fácil pra colocar, pra manusear, sabe? Pra aplicar no cabelo. E não desperdiça, é super econômico. Eu mostrei o passo a passo aí pra vocês de como eu apliquei no cabelo, o shampoo, o condicionador, enfim, a linha completa. Então fiquem aí com o vídeo, né, pra ver como que é o resultado no meu cabelo. Gente, olha só o estado do meu cabelo, né? Tava o ó do borogodó super ressecado e sem definição. Então, primeiro, eu começo molhando meu cabelo, né? O primeiro passo, gente, é o shampoo. Não tem segredo nenhum. Eu pego uma pequena quantidade e vou aplicando somente na raiz do meu cabelo. Esse shampoo, ele, como vocês viram, ele é meio transparente, não chega a ser totalmente transparente, é muito, muito cheiroso, você não tem noção. Como vocês viram, ele não faz tanta espuma assim. Enxaguei e vou para o segundo passo, que é o condicionador. O condicionador também aplica uma pequena quantidade no cabelo e vou aplicando bem nas pontas. Faço uma massagem de leve, como vocês estão vendo, dou uma pequena massagem com couro cabeludo. Espero uns 2 minutinhos e é hora de enxaguar também. Retira todo o produto do cabelo. O terceiro passo é a máscara de hidratação. Essa máscara é super firme, gente, vocês estão vendo, ela não derruba, não cai de jeito nenhum.
Então eu pego uma pequena quantidade e vou aplicando também, somente nas pontas. Porque as minhas pontas do cabelo, gente, estavam muito ressecadas, então eu dei mais atenção para elas. Peguei mais um pouquinho, né, e fui aplicando do outro lado. No final eu sempre faço aquela massagem, gente, sabe, para penetrar bastante nos fios. E essa máscara, ela tem ação de 10 a 15 minutos. Eu fiquei 10 minutinhos com ela e já foi o suficiente para o meu cabelo ficar maravilhoso, super macio. Depois de esperar o tempo, né, 10 minutos depois, a gente vai enxaguar normalmente, retirando todo o produto do cabelo. Lembrando que não pode ficar nenhum resíduo, tá, gente? E é isso, agora eu vou colocar a minha touquinha maravilhosa que eu recebi do Beleza Natural, gente, ela é linda, né, eu tô apaixonada. Ela é maravilhosa porque ela é própria para o cabelo, segura super bem. Então, bora começar a finalização. Esse creme de pentear, gente, ele é rico em óleo de coco. Eu começo a desembaraçar o meu cabelo com os dedos mesmo. De vez em quando eu uso escova, mas hoje eu preferi usar os dedos. Então agora eu vou colocar uma pequena quantidade, né, gente? Tô mostrando aí a textura do creme pra vocês. Ele é um creme bem levinho, não é tão grosso. E a minha finalização, gente, não tem segredo nenhum, é o que vocês estão vendo aí, é dividindo o cabelo e passando o creme mecha por mecha, fazendo a nossa querida e amada fitagem. Eu concentrei bastante o creme de pentear nas pontas, gente, e assim, quando eu estava passando ele, eu já sentia o meu cabelo super molinho, gente, muito fácil de desembaraçar, sabe, não fiquei morrendo. E nem teve perigo também de quebrar os meus cabelos, né? Porque tem alguns cremes que eu passo assim, que meio que agarra, sabe, na mão o cabelo e aí puxa. Mas esse não, ele é super fácil, super emoliente, nossa gente, super cheiroso. Essa linha inteira é maravilhosa, o cheiro é incrível. Amassa o cabelo, gente, para ativar os cachos, né? Gente, olha só o brilho que já tá no meu cabelo. Olha só essa definição dos cachos já. Meu Deus, eu tô impressionada, gente. Sério, são poucos cremes que dá esse efeito no meu cabelo. Bate, bate cabelo. E é isso, meus amores. Estou em love com esse creme toda diva da Beleza Natural. Vocês viram aí como que ficou, como que eu apliquei, né? O resultado ficou maravilhoso, gente. Meu cabelo ficou super leve, não ficou pesado. E olha só essa definição, gente. Tá super aprovado. Eu amei, amei mesmo. Fora o cheiro, né, gente? Que cheiro maravilhoso. Parece que é um perfume isso aqui, sabe? Não parece que é produto de cabelo. Eu amei. Uma coisa que é importante, eu não posso esquecer de falar. Gente, essa linha eles também fizeram assim, pensando no day after, ou seja, essa linha completa, principalmente o creme de pentear, né, vai te ajudar a ter um day after, que é, assim, vários dias sem precisar você ficar lavando o cabelo de novo, porque perde a definição. Então essa linha é pensando nisso, né, gente, vocês vão ficar
até 2 dias com o day after assim maravilhoso, com volume e com definição, que é o que a gente ama. E vocês gostaram do meu roupão, gente? Lindo, né? Maravilhoso. A gente tá me sentindo diva. Essa linha é a linha toda diva, né? E é assim que eu estou me sentindo. Diva maravilhosa. E antes que vocês me perguntem, essa linha não é liberada para novo e low pool. Se você quiser saber o preço desses produtos, gente, da linha completa, eu vou deixar linkado aqui embaixo, escrito aqui no bloco de informação. Uma coisa também que o Beleza Natural fez agora é reduzir, né, gente, um pouco o preço, porque muita gente reclama do preço, que é muito alto e tal, não dá pra comprar, às vezes, todo o produto da linha. Mas essa linha nova que eles lançaram, eles já, né, pensaram na gente, eles pensaram muito na gente, né, em preço, em qualidade, óleo de coco. Quem me acompanha sabe que eu só falo alguma coisa se tá aprovado, se eu gosto realmente, tá, gente? Não vou vir aqui falar mentiras, tá bom? Então é isso, eu espero que esteja bem claro aí na cabecinha de vocês, tá? E é isso, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa resenha. Se ficou alguma dúvida, gente, comenta aqui embaixo, que eu sempre respondo todo mundo. Quero agradecer ao Beleza Natural por ter me convidado para esse evento maravilhoso. Eu amei o lançamento de vocês, tá super aprovado e eu recomendo, né, para vocês meninas que estão me assistindo, comprarem, fazerem o teste, porque eu tenho certeza que vocês vão amar. E fala pra mim se tá aprovado ou não. Me sigam em todas as redes sociais, vai estar tudo linkado aqui embaixo. Deixem o seu gostei aí, gente, dê muito like, porque esse vídeo, né, eu quero que ele bombe, eu quero que muitas pessoas conheçam esse lançamento. E também vai ajudar no crescimento do canal. É isso, meus amores, um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!